Próxima parada, estação Quartel. Desembarque pelas portas 2 e 4. Ao embarcar nos ônibus, aguarde sempre o desembarque. Desembarque por todas as portas. Você poderá fazer as seguintes conexões. Ligeirão, Boqueirão. Expresso, Boqueirão. Ligeirinho, Boqueirão, Centro Cívico. Ligeirinho, Sítio Cercado. Alimentadores da região e Linhas para São José dos Pinhais. Fechando.
Entre pelas portas 2 e 4. Cuidado com pontos no interior do veículo. Estação é Tumpeiro. Desembarque pelas portas 2 e 4. Estação Araçá. Desembarque pelas portas 2 e 4. Para facilitar o embarque, evite permanecer na porta 3. Estação Nova Europa.
Desembarque pelas portas 2 e 4. Bancos preferenciais são destinados a pessoas idosas, gestantes, pessoas com deficiência ou pessoas com criança de colo. Se você está sentado em um desses bancos, aproveite para oferecer seu lugar. Estação Eucaliptus. Desembarque pelas portas 2 e 4. É proibido o comércio de mercadorias dentro dos ônibus e estações dentro. Deixando de incentivar essa prática, sua viagem será mais tranquila. Estação Euclides da Cunha. Desembarque pelas portas 2 e 4. Ao embarcar nos ônibus, aguarde sempre o desembarque. Desembarque pelas portas 2 e 4.
identificar ônibus, terminais e estações que o detém não pagar a passagem, encarece a tarifa. Terminal Sítio Cercado. Você poderá fazer as seguintes conexões. Ligeirinho, Bairro Novo. Ligeirinho, Sítio Cercado. Alimentadores da região. Porta fechando.
Estação Arroio Cercado. Desembarque pelas portas 2 e 4. Pessoas idosas, gestantes, pessoas com deficiência ou pessoas com criança de colo. Se você está sentado em um desses bancos, aproveite para oferecer seu lugar. Desembarque pelas portas 2 e 4.
Ao embarcar no ônibus, aguarde sempre o desembarque. Fechando. Passa tão rápido. Oi, tá? Oi, Niki, joguei?
Pelas
uma parada, terminal, catamarã. Desembarque por todas as portas. Você poderá fazer as seguintes conexões. Expresso, Santa Cândida, Capão Raso. Expresso, Lindo, Barbosa. Lindo, Colômbia, City. Lindo, City Cercado. Lindo, Inter 2. Interbairros 2 e 3. Agrupadores da região, irmos para Araucária. Porta fechando. Estação Itajuba. Desembarque pelas portas 2 e 4.
Na linha, circulação, sentido, sítio cercado, que tem gira. Próxima parada, terminal, portão. Desembarque por todas as portas. Você poderá fazer as seguintes conexões. Expresso, Santa Cândida, Capão Raso. Expresso, Lima, Barbosa. Lima, Cabral. Lima, 32. Intervalo 5. Alimentadores da região e uns para Araucária. Porta fechando. Próxima parada, estação Venceslau Brás. Desembarque pelas portas 2 e 4. Cuidado com furtos no interior do veículo.
Pessoas idosas, gestantes, pessoas com deficiência ou pessoas com criança de colo. Se você está sentado em um desses bancos, aproveite para oferecer seu lugar. Desembarque pelas portas 2 e 4. Ao embarcar no ônibus, aguarde sempre o desembarque.
desembarque pelas portas 2 e 4. É proibido o comércio de mercadorias dentro dos ônibus e estações públicas. Deixando de incentivar essa prática, sua viagem será mais tranquila. Fechando. Desembarque pelas portas 2 e 4. Danificar ônibus, terminais e estações tudo ou não pagar a passagem encarece a tarifa.
Operação Parla, filme. Desembarque pelas portas 2 e 4. Cuidado com picos no interior do veículo. Porta fechando.
se tiver essa prática, sua viagem será mais tranquila. Alimentadores da região.